Olá, tudo bem? Eu sou a Maristela, da página Artes da Maristela. Vamos mais uma aulinha aqui no canal. E na aulinha de hoje, você vai aprender a utilizar o gabarito ponteira tulipa mais embalagem, tá? Então, com este gabarito, você consegue fazer a embalagem e essa caneta, né? O ponteiro aqui com lápis ou caneta para você vender e presentear, tá bom? Então, aqui é a foto como fica a peça pronta e aqui a parte, né, que contém aqui, ó, no gabarito. Então, o gabarito ele consiste nessa plaquinha, tá? Então, essa parte aqui é a parte da tulipa, e aqui é a parte que você vai montar, né, o encaixe da caneta, tá ok? Então, vamos lá. Então, eu vou fazer aqui, vou mostrar para vocês como que a gente faz com papel. Tá? Então, você pode utilizar aqui para embalagem o papel, aqueles papel cartão, papel craft, tá? Eu vou utilizar esse aqui que eu tinha aqui em casa, eu testei e achei que ficou muito bom. A gramatura dele é de 180, né? Que é o papel canção, que é aqueles blocos de desenho, né? Minha filha, ela desenha, então ela tinha aqui em casa e resolvi testar e deu certo, tá? Ele vem com 20 folhas, então você pode usar aí o papel que você tiver. Esse aqui é o tamanho A4, né? Que é da folha, tamanho da folha de sulfite. Então eu vou retirar aqui uma folha, ó, tá? E vamos fazer aqui. Então o gabarito ele dá certinho no tamanho aqui da folha, certo? Então eu vou riscar aqui para vocês com o lápis, né? Que no caso aqui com papel é melhor para a gente visualizar do que o próprio agulhão, tá? Então, o que é que nós vamos riscar daqui? Em volta todinha aqui do gabarito. Desse jeito, tá? Essa parte não, essa parte não. E essa parte aqui, que é a parte vazada, certo? Então, agora a gente pode retirar. Lembrando, né, que essas linhas aqui, ó, que tem essas duas linhas, é onde terá que ser vincado. Então, se você quiser fazer uma marcaçãozinha, você pode fazer, tá? Nos cantinhos aqui, ó. Mas se você também não quiser, não precisa, porque dá muito bem para você ver, ó, onde que é os biquinhos, né? Ó, onde termina aqui e começa aqui, então ele tem as entradinhas, então fica fácil, tá bom? Mas se você até pegar o jeito, quiser dar uma marcadinha, é só vir fazer um risquinho aqui nos quatro cantinhos, tá ok? Aí você vai retirar aqui o gabarito e vai ficar desse jeito. Tá? Aqui acabei não riscando aqui, ó. Então, vamos voltar aqui certinho, só para eu completar aqui, ó. Acabou ficando sem, tá ok? Aí, tudo riscadinho, nós vamos pegar a régua e já vamos vincar aqui antes de recortar. Então, aqui, ó, os pontinhos que eu marquei com esse outro cantinho aqui. Tá? Então, nós vamos passar com a retilha. Então, pode passar aí umas três, quatro vezes. Certo? E aqui também. Já vamos marcar. Vai ficar desse jeito, tá bom? Agora a gente vamos vincar aqui também, já que essa parte, vincar, vazar, né? Essa parte aqui com o estilete. E aí, ó, eu venho aqui e vou, pode ser com estilete de precisão, que é menorzinho. Pode ser com esse maior também, que dá super certo, tá? Então, só vim com calma.
passar exatamente aqui em cima da risca. De preferência, tentar não tirar o estilete, né? Do papel ou do EVA. E a gente consegue vazar, tá? Aqui ficou um pouquinho, a gente vem aqui, ó. Como eu risquei de lápis, é até bom que fique um pouquinho para dentro, né? Só vou tirar aqui um pedacinho. E aqui, se for o caso, né, você pode, se ficar aparecendo algum pedacinho, você vem com uma borrachinha, né? Deixa eu até pegar aqui de outro lápis e apaga aqui, ó, o lápis, tá? Que fica um pouquinho só, mas se você passar bem em cima do risquinho, não vai ficar aparecendo, ok? Então agora a gente vai recortar essa folha, tá bom? Olha, depois de todo recortado, vai ficar assim, tá? Ó, aí a gente dá mais uma ajudadinha aqui para brincar de novo. E aí, agora eu venho com a cola, instantânea, vou usar aqui a gel, pode ser outra rápida também. Então, eu preciso colocar cola aqui no cantinho, nesse canto. Pouca cola, né, para não tá vazando aí. E também, ó, nesse cantinho aqui. E aí é só vir, ó, e colar assim uma por cima da outra. Tá? Então, vai ficar desse jeito. Tire o excesso rápido de cola, se passar alguma coisinha. E já tá pronta aqui a nossa embalagem, tá? Aí, você pode vir com um pouquinho de cola aqui. Aí, eu vou usar aqui um pedacinho pra colocar pouquinha cola. Vou colocar um pinguinho de cola aqui. E vou vir aqui com o agulhão, ó, e vou colar aqui o biquinho, tá? Para fechar aqui. Se você também quiser, né? Mas para não passar depois a caneta. Então, aqui a embalagem de papel já está pronta. E eu vou fazer a mesma coisa, você pode fazer também com o EVA, tá? Então, aqui é um EVA revestido com tecido. Tá bom? E aí, o que que eu fiz? Ó, é um EVA branco, eu já vinquei aqui e eu já sombreei com o giz amarelo, tá? Então, eu vou utilizar aqui, ó, o giz retrátil, que é as cores metálicas. Vou usar esse tom aqui, que é o amarelo mais escuro. E aí, com o auxílio aqui de um pincel, eu vou fazer sombreamento, se você quiser, também aqui na parte de dentro. Então, deixa eu pegar aqui um papel. Aí, você vai sombrear só daqui para cima, que é a parte que vai tá aparecendo, né? Você pode utilizar o EVA liso, pode utilizar o EVA estampado, o EVA com tecido. Você pode trabalhar com os papéis aí, as gramaturas, né, de 180 para cima aí, que fica super bacana também.
tá? Então, como eu vou fazer uma caneta amarela, uma tulipa amarela, eu vou peguei esse EVA aqui com tecido que combine aqui com a cor da minha tulipa, tá bom? Então, sempre combinando que fica bem legal. Então, ó, já sombreadinho, agora é só vir e colar. Então, a mesma coisa aqui, ó. Tá? A gente precisa passar a cola nessa parte. E também nessa parte. Aí, ó, só dobrar e colar aqui um em cima da outra. Da mesma forma, tá? Que eu fiz aqui o papel, você consegue trabalhar aqui com EVA. Ó, tá bom? Então, aqui também eu vou passar um pinguinho aqui de cola e fechar aqui essa parte de baixo. E está pronto, ó. Então, aqui nós temos a embalagem com EVA e a embalagem com o papel, tá? No caso, esse papel aqui é de gramatura 180, que é um papel branco, aquele de desenho que você compra os bloquinhos, tá bom? Bom, agora nós vamos fazer a tulipa, tá? Então, eu vou utilizar aqui um EVA com glitter na cor amarela, tá? Amarelo. E você precisa recortar 4 vezes. Então, eu vou mostrar aqui novamente o processo para vocês, né? Então, como eu tô usando o glitter, eu vou virar assim, o riscar na parte de trás do EVA. Então, ó, risquei. Então, vou precisar de 4 dessa parte, certo? E uma partezinha dessa. Vou fazer aqui no verde claro, tá? Você pode fazer da cor da flor ou a cor que você também desejar. Eu vou tirar aqui o excesso. E vou recortar aqui. Certo? Então, 4 vezes a tulipa. Então, já está aqui as outras 3 partes. E aí, o que eu vou fazer aqui, também eu vou sombrear. Então, eu vou pegar aqui o giz amarelo. E vou passar aqui, ó. Então, esse amarelo aqui é o amarelo das cores metálicas, né? É o ouro, então ele aparece, ó, mesmo no EVA aqui, amarelo, ele aparece. Então, ó, as 4 partes aqui já sombreadas, estão aqui, certo? E aí, eu vou pegar o pincelzinho com agora a cor verde. Aí, eu posso usar aqui o verde mais escuro, o verde mais claro, vou usar esse aqui mais claro. E vou pintar aqui um dos lados, tá? Dá uma sombreadinha nele aqui, ó, de um ladinho, que é o lado que vai ficar para fora do suporte da caneta, ok?
Então, o que, que nós vamos fazer? Então, ó, eu preciso dobrar as tulipas ao meio, para achar o meio certinho, para facilitar na hora da colagem. Então, a gente vai dobrando com a parte aqui do glitter, né, para dentro. Faço isso nas quatro pétalas. Vai ficar desse jeito, tá? E aí, eu já vou começar passando a cola aqui, ó, do meio. Ó, do meio, essa parte. Tô usando a cola gel aqui, tá? E aí, você vem um pouquinho mais para baixo da metade, tá bom? Aí, eu vou pegar aqui a outra pétala e vou colar exatamente aqui, ó. Certinho. Pega aqui no biquinho, segura aqui e colo aqui em cima também, tá? Espero aqui um pouquinho secagem, tá bom? Aí, ó, coladinho, eu vou virar e vou passar aqui nessa outra parte. Vem aqui, ó, com essa pétala. E vou fazer a mesma coisa, tá? Encaixo. Espero secar um pouquinho. Então, esse é o jeito que eu achei melhor para fazer. Aí, eu vou dobrar aqui, ó, para ficar livre aqui. Depois a gente vem colando aqui, se ficar solto aqui os biquinhos, ó, parte de cima. Então, vou passar a cola aqui de novo. E venho com a próxima peça. Então, eu ponho essas para lá, venho aqui, opa, aqui. Sempre bom da cola gel é que você consegue mexer aqui com uma peça, né? Que ela não cola imediatamente. Então, dá para você arrumar alguma coisinha. Ó. Então, aqui já estão as quatro pétalas coladinhas, ó. Tá vendo? Aqui. Já posso vir com uma colinha aqui. Fechar aqui as pontinhas, ó, antes. Certo? Aqui também. Já vamos acertando aqui, para depois, quando a gente finalizar aqui, já tá tudo fechadinho, ó. E agora, ó, eu venho com a cola aqui na última pétala. E vou colar essa aqui agora. Espero aqui secar. Ó, aqui, tá vendo? Se não colar, você põe um pinguinho de cola, fecha o biquinho, ó, fechou. Então, vai ficar assim, ó, tá vendo? As quatro pétalas, se quiser, você pode dar uma arrumadinha nelas aqui, pra tirar um pouco a marcação, né, da dobra. E aí, o que que nós vamos fazer agora? Eu vou pegar uma caneta, é que eu vou usar um lápis, tá? Esse lápis aqui é amarelo,
Esses lápis são tons candy color, então vem assim, ó. Então vem várias cores. Então vou aproveitar ele. Aí aquele pedacinho que eu cortei no verde, eu vou deixar essa parte que eu pintei para baixo, tá? Então, ó, venho aqui e enrolo no lápis. Se fosse a caneta, seria do mesmo jeito, tá? Passo um pouquinho de cola aqui. Dou uma seguradinha aqui para colar bem. Ó, colou. Aí aqui, gente, nessa parte, eu vou pegar aqui um pedacinho de uma bolinha, tá? De EVA, ó, de qualquer cor, porque não vai aparecer. Só para mim colar aqui nessa pontinha, porque a hora que você colar dentro da flor, evita de você enfiar o lápis muito para dentro, entendeu? Como o lápis ele vai ficar solto, né? Vai ficar móvel, você pode trocar ele, pode pôr caneta também. Então é só para, ó, o lápis sai. É só para a hora que você for introduzir aqui o lápis, ele não passar dessa parte aqui da base, tá bom? Aí eu vou escolher aqui o ladinho da minha tulipa, que eu acho que ficou mais bonita. Essa aqui, deixa eu ver, essa aqui, ó. E aí eu vou colocar cola, vou deixar aqui mais ou menos 1 centímetro aqui na parte de baixo e vou passar cola aqui para cima, ó. Em todo o rolinho, tá? Até na parte de aqui de cima. Aí a parte que vai ser a frente da minha tulipa, eu vou colocar a emenda para frente, ó. Então eu vou deixar um espacinho assim, seguro aqui, já venho colando a parte de trás, ó. Colo a parte da frente e a de trás primeiro, depois eu venho aqui e aperto as laterais. Já tá coladinha, né? Agora eu venho aqui, ó, e vou passar cola nessas partes que ficaram abertas. E aí, vai ficar bem coladinho aqui, ó. Tá? Então, a minha parte da frente é onde tem essa emenda. Tá ok, ó? Já tá pronta aqui a nossa tulipa. E aí, o que que eu vou fazer? Eu fiz um lacinho, tá? Usei voal, um lacinho de cetim aqui com bolinha branca. Pus aqui um coraçãozinho. Aí você pode utilizar qualquer fita, né? Pode usar também um laço de EVA. E vou colar com a cola quente aqui, ó. Nessa frente aqui. Então, vou segurar aqui um pouquinho para colar. E depois eu venho arrumando aqui os lacinhos. Olha. Já está pronta aqui a nossa ponteira tulipa. Bem fácil de fazer, né, gente? Ó. E vai ficar desse jeito aqui, essa lindeza, ó, todas as partes, né? Tá bom? E aí, você. Agora, é por isso que eu utilizei aqui essa estampa que tinha amarelo, né, com borboletas. Por isso que é bom fechar aqui o biquinho, ó. E você arruma aqui. Isso aqui é um lápis, ele é comprido, ó, mas ele dá certinho a altura. Você ajeita aqui e olha aí que linda que fica a sua embalagem com a ponteira de tulipa, tá bom? Então, eu vou dar uma sugestão para vocês para fazer a caneta, tá bom?
a caneta com a carga estampada. Então, você pode utilizar aqui uma Bic cristal ou uma Bic dessas normal. Você vai tirar a carga. Aí eu vou pegar aqui, ó, peguei um tecido que eu tinha aqui verde, né? Se a estampa for miudinha, fica mais bonitinho, mas era o que eu tinha, tá? E aí, você vai usar aqui a fita dupla face, deixa eu achar a ponta dela aqui. Aqui. Então, você tem que cortar o tecido maior que a sua carga, ou pelo menos até que tampe a tinta, tá? Então, eu venho aqui, ó, vou colocar a fita dupla face aqui. Corto aqui o excesso, ó. E vou cortar agora bem rente a fita dupla face. Desse jeito. Aí eu vou ver se eu peno um pouco aqui para tirar essa a película. Ver se eu consigo aqui. Deixa eu cortar aqui um pedaço. Eu não consigo com a unha, então eu tento aqui com o. Às vezes dá certo, às vezes não dá, não. Que deu. Ó, eu vou tirar essa parte, né? Aqui, ó. O tecido, às vezes, ele dá uma, né, desfiadinha, você tira. E aí, eu venho aqui, ó, bem rente aqui, ó, tá? E vou colar aqui a carga. E aí, eu já tiro aqui o excesso, ó. E aí, só vim capando aqui a carga, tá? Então, vai ficar desse jeito aqui, ó. Bem capadinha. Então, eu quis fazer verde, mas você pode utilizar um tecido com estampa amarelinha também, combinando, tá? Então, eu fiz esse verdinho para simular aqui o caule, né, da flor mesmo. Então, agora é só aqui encaixar, ó, a tampinha. Se tiver aqui a tampinha da cristal aqui, ó, também fica super legal, transparente, tá bom? E aí, fiz aqui uma tulipa aqui vermelha, que é o mesmo processo, tá bom? A única coisa aqui é que eu estampei aqui com o stencil de bolinhas, e eu vou fazer essa aqui com enchimento, para vocês verem também que fica super linda. Então, aqui eu vou utilizar fibra sintética, plumante, tal, que você tiver aí, que é aquele enchimento de boneca, tá? As bonecas 2D, boneca de feltro. Então, ó, eu vou colocar aqui o máximo que eu conseguir empurrar aqui para dentro, tá? Aí eu venho aqui agora, ó, a caneta. Mesma coisa, vou fazer o rolinho. Vou passar cola aqui. E vou também colocar aqui uma bolinha. Espera secar aqui bem. Puxo a caneta para baixo para não pegar a cola, né? Senão fica presa e ela não vai ser mais removível, né? E vou pôr uma tampinha aqui, tá? Então, seguro aqui, espero colar um pouquinho. E aí, nós vamos passar a cola
deixar aqui 1 centímetro embaixo e passar cola aqui no rolinho. Então, aqui também, ó, eu vou ver aqui o lado que eu acho que tá mais bonitinho. Esse aqui. E vou, ó, empurrar aqui para dentro e já vou dar uma seguradinha aqui, ó, na parte da frente e na parte de trás. Cola essas a frente e atrás primeiro, ó, tá? E agora eu venho aqui, ó, e vou colar aqui a parte das laterais, ó. Desse jeito. Aqui tá sem cola, vamos pôr um pouquinho aqui. Olha aí, fica super fofinha também a tulipa com o enchimento. Ó, colou. Aí a gente vem colando aqui a parte de baixo. Do mesmo jeito aqui que a outra, tá? Parte com parte. E fica também, achei que fica bem legal assim com o enchimento, né? Você pode fazer ela sem o enchimento. E aí eu queria mostrar essa sugestão aqui, essa opção, né? De tá fazendo aqui ela fofinha com o enchimento. Só essa partezinha aqui. Segura bem. Dá uma ajeitada nela. Ó. E essa aqui é a nossa tulipa com enchimento, tá? Olha que lindinha que fica também. Aí aqui eu fiz um laço no vermelho. Também fiz um laço duplo, aí peguei essa fita que é vermelha com bolinhas pretas, aí pro detalhe aqui eu coloquei um botãozinho de joaninha. E vou colar aqui. Então, gente, vocês podem variar aí com as cores, com os EVAs, dá para fazer com EVA também revestido de tecido. Então, vocês podem usar e abusar aí da criatividade, que vocês vão ter peças únicas e exclusivas, né? Com os materiais que você for utilizar aí. O importante é o gabarito, que vai dar sempre a precisão do corte, né? Sempre do mesmo tamanho. Por ser o gabarito de MDF. Olha aí que gracinha também, com a caneta, né? Que é essa opção da caneta decorada. E a opção com o lápis. Então, aqui, essa eu vou colocar aqui na nossa embalagem de papel. A caneta, ela é mais curtinha, então ela chega mais até mais embaixo, ó. Olha que bacana. Aí, fiz aqui também, ó, a tulipa. Com um laço só, um laço simples, né? Com o EVA de glitter aqui também, ó, no vermelho, aí aqui eu não sombreei. Aqui, como o EVA era liso, eu sombreei com giz preto, tá bom? E fiz um trabalho de stencil, mas também se você fizer ela lisa, vai ficar linda do mesmo jeito. Então, aqui, ó, com um laço simples, coloquei um coraçãozinho, então vocês também podem entrar variando, né, aqui os botõezinhos. Então, eu vou mostrar aqui para vocês novamente o gabarito, que é esse gabarito aqui, é ponteira tulipa mais embalagem.
super prático. Você vai fazer aí suas ponteiras com papel. Você pode utilizar o papel e também você pode fazer com o próprio EVA aqui revestido com o tecido, tá bom? Ou EVA estampado, vai ficar legal, porque sempre essa parte vai ficar lisa e aí destaca aqui a sua ponteira. Gostaram? Coloque aí nos comentários se você gostou, qual você gostou mais, se você gostou da sugestão aí da tulipa com enchimento, tá bom? Vou gostar muito de saber. Então, não deixe de entrar no site, está aí na descrição do vídeo, né? Os links do site, vou deixar também o link do gabarito. Então, dá uma passeadinha lá no site, você vai encontrar muita coisa legal. Tenho certeza que você vai encontrar uma coisa que você goste, tá bom? Curta minhas redes sociais, que também está na descrição. Um beijo e até a próxima aula.